Salve, pessoal! Hoje estou aqui novamente no nosso GTA V Online. Hoje não vai ser corridinha, porque eu estou aqui com meu amigo que tá arrumando uma treta. O que você tá fazendo ali, Scorpion? Ué, o cara me viu com o traje de oncinha que você colocou em mim e o cara ficou bravo, velho. Não gostou? Entendi. Que roupa que é essa, Scorpion, que você tá usando, mano? Que roupa essa, que é essa, velho? Que roupa que é essa, não sabe, né? Galera, o negócio é o seguinte. Lá no canal do Scorpion saiu um vídeo que eu trolei ele. Então, essa roupa que vocês estão vendo aí, fui eu que mandei o Scorpion colocar, tá ligado? Ó, como que é o nome dessa roupinha aí mesmo, Scorpion? O nome dela na loja, você pedir pra Tia Neide. Tia Neide, quero uma roupa igual a Scorpion, vai falar. Vou te dar o traje da Onça Pintudo. Onça Pintudo? Onça Pintudo. Essa é doido, mano. Então, pessoal, o negócio é o seguinte. O Scorpion quis porque quis fazer a vingança comigo. Então, nesse episódio, pessoal, de hoje de GTA, eu vou falar sim pro Scorpion durante 24 horas, beleza? Aqui no GTA agora, ó, é 3 da tarde, então eu tenho até 3 da tarde de amanhã aqui no GTA pra fazer tudo o que o Scorpion quiser. Ah, ele... Tá feliz, Scorpion? Tá feliz? Só que tem um problema, Scorpion, tem um problema. Olha só, pessoal, como vocês estão vendo ali, eu tô com... em dinheiro eu tenho 1.200.000 e no banco eu tenho 800.000. Então, somando tudo, eu tenho basicamente, Scorpion, 2 milhões, basicamente, mano. 2 milhões. Olha, dá pra gente começar com... brincando um pouco esse 1 milhão e tal, Malipão. Vai ter que abrir sua carteira da vida real, hein? Como assim abrir carteira da vida real? Vai ter que pegar o cartãozinho de crédito. Fora, mano. A partir de agora, quem manda sou eu e você vai dizer só sim. Você tem que dizer sim. E o resto, eu que falo. Então, primeira coisa, abre a porta pra mim, Lipão. Sai fora, mano. Eu quero que você, além de abrir a porta pra mim, você me leva até Los Santos Custom. Isso vai dizer sim. Sim, mestre, de preferência, tá? Tá bom. Aí, sim, mestre. Entra Vou aí. Esperar você entrar. Vai lá, entra lá. E você vai me levar Caraca, até... Caraca, você é um folgado, hein, Scorpion? Você é um folgado, hein, mano? É o seguinte, Lipão. A gente vai fazer o quê, então, mano, com o meu carro? Esse aqui é o carro do Velozes e Furiosos, mano. Do Brian, né? Mano, você deu mole assim como eu. Você pegou um dos carros que você com certeza mais gosta. Eu gosto. E começou o vídeo com ele. Ah, não, mano. Porque... Você vai trollar o meu carro, mano, do Velozes e Furiosos. Mas eu acho que o carro do Brian não tá combinando muito, velho. Velho, não. Scorpion, não dá, mano. O Eclipse só fica bonito com essa pintura. Mano, a galera vai ficar triste, o Scorpion, se a gente tirar a pintura do Brian, mano. Os tempos mudaram, a gente precisa de uma cor nova. Pessoal, deixe muitos likes aqui nesse vídeo, hein? Porque eu tô vendo aqui que o Scorpion vai me deixar pobre. Não só no jogo, mas também na vida real, pessoal. Então, ó, muitos likes aí e se inscrevam no canal também. Vamos lá, rumo aos 10 milhões, hein, pessoal? Que se esse ano, Scorpion, chegar nos 10 milhões, vou fazer uma coisa, Scorpion. Muito top, velho. Muito top. Você já sabe, né, Scorpion? Você já sabe, né? Você já sabe o que eu vou fazer nos 10 milhões. É massa. E é massa, né, Scorpion? Show de bola. Lipão, então fala tu, mano. Tira o capô carbono. Capô carbono não combina com esse carro, pode tirar. O que é pra fazer aqui? Tirar o capô carbono? Deixa, eu achei que ficou legal. Ficou legal. Aí, ó, dessa maneira, lisinho. Agora vamos ver as estampas. Não precisa ser uma estampa do Brian, né? Ah, não, eu não gosto de anime, não, mano. Essa aqui ficou massa, Scorpion. Ficou, mas eu acho que vai ficar mais massa do que a do anime, hein? Te falar. Do anime? Essa daqui, ó. Não. Muito legal, mas a do anime é mais top, é da moda. Da florzinha. Não, vamos ver do anime mesmo, eu acho que o anime tá bem legal. Olha que... Custou 23 mil, velho. Só que, vamos, volta na florzinha, gasta a florzinha que eu acho que tá mais legal. Isso, ficou melhor. Pô, mano, eu gastei 40 mil nisso, velho. Não tem problema, Lipão. Coloca a florzinha. Tá, coloquei, mano. Volta. E vamos ver uma cor que combina com uma florzinha. Que cor Caraca, combina com Caraca, mano, o Scorpion vai me ferrar, mano. Véi, você é um trollador, fi. Quando você vai dar lá pra girl uma flor rosa, você tem que dar junto uma flor amarela. Amarela não, é tipo um... Combina tipo um... O rosa fica legal, Scorpion, não? Eu acho que o amarelo fica top, cara. Não, amarelo não, Scorpion. Você tem que dizer amarelo. Só sim. Tá bom, sim, mestre Scorpion. Isso aí. Caraca, mano, ficou um lixo esse carro, mano. Calma, a roda, vamos deixar uma roda off-road, né, pra terra, pra estrada. Off-road? Mas esse carro aqui a gente quase não faz corrida na terra, velho. Mas a gente vai começar a fazer a partir de hoje. Vai lá, mexe na roda. Tá bom, então, mestre. Isso. Lindo. Essa daí. Tá me trolando, mano. Tá, e a cor da roda, Scorpio? Qual cor? A cor da rosa vai ser igual da rosa. Vai ser uma cor rosa. Rosa? Aí, ó. Esse?
Isso, não tá lindo? Caraca, mano. Scorpio, tá bonito, Scorpio, tá bonito. Eu vermelho lipão, vai lá. Nossa, velho, vermelho. Nossa. Não, vou ter que sair aqui da oficina, não, Scorpio. Editor, faz uma comparação aí do antes e depois produção. Antes e depois desse carro, olha que coisa bonita que ficou. É, Scorpio, você cagou meu carro, mano. Isso não se faz, mano, isso não se faz. Mas, Scorpio, já se passou aí, mano, já se passou um tempão, hein? É, Scorpio, eu gastei aqui, mano, eu gastei mais ou menos uns 60 mil, eu acho. Ah, mas então eu quero gastar mais dinheiro. Vamos fazer o seguinte... Eu gostaria de gastar hoje uns 5 milhões, mano. Você não tem dinheiro? 5 milhões? Eu não tenho dinheiro, Scorpio. Tem 1 milhão aqui, mano. Eu tenho 1 milhão. Mas dá uma olhada no Shark Card da Rockstar. Não, Scorpio, você tá me trolando, mano. Você vai fazer eu gastar dinheiro de verdade, mano, no GTA. 5 milhões. Só tem 3 milhões e 500 aqui, Scorpio. De 200 reais, mano. 200 reais, velho. Aí 8 não, milhões então. Custa... 8 milhões custa 400 reais, Scorpion. Deixa eu ver. Mas eu acho que eu vou precisar dos 8 milhões, cara. De verdade. Não, não, não. Você tá falando sério, mano? Ó, mas aqui não tá tão caro aqui. Pra mim tá 99 USD. 99? Cara. O SD dá 500 e a mais ainda, porque a PSN americana aí, velho. Ah, entendi. Eu acho que é, então não vamos usar a PSN americana, não. Vamos pegar só de 400 reais mesmo. Compro de 8 milhões aí, Liponzeira. Galera, vou gastar 400 conto, mano. Tá bom, Scorpio, vamos nessa. Meu Deus, galera. Scorpio, não, você me paga, mano. O dia que eu te encontrar pessoalmente, Scorpio, você vai ter que pagar, mano, o almoço, jantar. Tem que pagar tudo, velho. Você tá é doido, mano. 400 reais, mano. Para, Lipão. Você aceitou. Mano, a gente combinou. Antes do vídeo, a gente falou, ó. Tá. Tudo que eu dissesse, você vai concordar? Você falou sim. Foi confirmar isso. Confirmar a compra. Acorda. Tô confirmando aqui a compra, velho. Obrigado, sua compra foi concluída. Preço total da compra, 414 reais. Aqui, ó, já veio uma mensagem no meu celular, velho. Compra confirmada no valor de 414 reais. Mas agora tá show, moleque. Você vai poder gastar quanto dinheiro quiser, Lipão. Ó, aqui, ó. Acabou de chegar 8 milhões, pessoal. Só, agora eu tô com 9 milhões na conta. Aí, Lipão, tá rico! Tá rico. Tá, Scorpio. Mano, eu vou te quebrar. Mano, eu vou te quebrar na. Mano, eu vou te quebrar na porrada, Scorpio. Vou te quebrar. Ô, peraí, peraí, peraí. Ó, mano. Larga essa arma e só diga assim, mestre. Tá uma roupinha aí, mano. Vamos lá então, Scorpio. Vamos fazer o seguinte então, mano. Eu preciso comprar uma garagem nova, porque eu não tenho espaço na minha garagem mais, velho. Na minha garagem do Maze Bank, vamos. Na garagem de todos os lugares. Mano, de tudo, não tem mais espaço, vamos, mano. Vamos conversar certinho aí. Abre seu celular, estaciona bonito, não usa o celular no meio do trânsito. Ah. Vamos lá, você vai escolher um apartamento comigo, tá? Um apartamento novo que não, eu quero. Não, mas morar. Eu me lembrei de uma coisa, Scorpion. Eu posso comprar um andar novo aqui no Maze Bank, velho. Mas eu quero apartamento novo. Mais um apartamento. Galera, isso aqui é queimar dinheiro, rapaziada. Mano, eu nunca mais faço um vídeo contigo. Pensei que ia ser legal, mano. Pensei que você ia ajudar a minha conta. Pensei que você ia fazer uma conta massa pra mim. Com carro top, casa top. Vamos lá, então. Vamos lá, então, mano. Tô aqui em lista de propriedades. Isso, entra na lista de propriedades. Você pode ver que a gente tem... Você já tem apartamento no Eclipse? Tem, né? Eclipse Tower, tenho. Não, então vamos fazer um diferente, né? Vamos pegar um de outro lugar. Tem esse aqui, ó. Tiny Tower, que custa 492 mil dólares. Não tá tão caro. Qual que é? Tiny Tower. Ele tá ali embaixo, 10 lugares, 492 mil dólares. Ah, esse aqui é legalzinho até. Esse tem é 10 legal. Espaços, tem 10 espaços. Eu vou comprar esse daqui então, ó. É, comprar propriedade. É, 492. Já foi um pouco mais de grana aqui, pessoal. Vocês estão vendo a minha grana ali diminuindo. Isso, agora vamos até esse apartamento, porque tem como mudar o interior dele, você sabia disso? Tem como mudar, mas é lá dentro que a gente muda? É lá dentro que a gente muda. E vai custar uma nota, mas vai ficar top. Ah, Scorpion, vamos lá então, mano. Bom, galera, chegamos aqui no apartamento. Opa, tia, coitada. Sai da frente. Epa. Aí, tia. Sai da frente. Aí, ó, tô chegando com o meu novo Eclipse. Scorpio, tá ligado que eu vou mudar tudo depois, né, mano? Vai nada, mano. Ah. Tem uma coisa do GTA que eu vou fazer que só pode mudar depois de 15 dias, se não me engano. Que é uma regra. Você vai ver. A gente vai brincar. Uhum. Ainda bem que ele não mudou minha roupa do comando. Oi? Vamos ver isso daí. Vai, me autoriza a entrar aí nessa garagem, nesse apartamento, aliás. Eu não vou autorizar, não, mano. Oxi. Só se você, Scorpio, me dá uma grana aí, velho. Aí eu te autorizo. Não, eu não tenho dinheiro. Sabe quanto que eu tenho aqui agora? Quanto que você tem? 150 mil dólares. É que eu gastei 10 milhões do Scorpio, pessoal. Então tá tudo bem ele gastar um pouco de grana aqui de mim. Pô, só que 400 reais é muita coisa, Scorpio. Ô, louco, Lipão, é só fazer umas coisinhas ali e você recupera. Ah, Scorpion, esse apartamento a gente já comprou mobiliado. Acho que não tem como personalizar Lipão, ele. Lipão, eu fiz um vacilo muito grande, mano. O que eu li fez? Lá, eu li lá interior remodelado. Mas o que significa remodelado? É quando os caras, eles mudam o interior pra uma coisa mais bonita. Ele já tá mobiliado. Ah, não, você fez de propósito isso, mano. Só pra gastar minha grana, velho, meu din-din. Depois vai ter que comprar o interior personalizável.
Você fez, mano. Você fez de propósito, velho. Você fez de propósito, mano. Dessa vez não, mas vamos lá. Tá. Abre a internet. Dynasty. Dynasty, isso. E agora você pega, eu acho que o primeiro já deve estar ali, ó. Interior personalizado, tá vendo? O do Eclipse? Isso, apto personalizado, tá vendo? Apartamento personalizado, sim. Isso, compra esse, $985, ele é bom, confia na calma. Selecionar, mas eu acho que eu já tenho esse, mas dá pra comprar mais um? Vê se você pode comprar mais um. É, aqui dá pra comprar mais um, eu acho. E se não der pra comprar mais um, já vamos mudar agora o interior dele, Liponzeira. Nossa, aqui tem como mudar, mano, vibrante, refinado. Então você vai escolher um majestoso. Majestoso? Um majestoso, Lipão, é lindo. Apartamento rosa, mano. Tá, é comprei roxo, aqui, pô. A propriedade, comprei, mano. Eu vou colocar aqui, ó, vazio. Ah, é que esse aqui, eu já tenho um Eclipse Tower, mas esse daqui é o apartamento, um outro andar, mano, é um outro andar. Scorpius, tem pouco tempo, hein, já é meia-noite, hein, mano. Oxe, mas que hora a gente começou? A gente começou às 3 da tarde, mano. Mas, meu Deus, não vai dar tempo isso aqui. Vai, vamos lá, acelera, vamos logo. Eu vou pegar um carro novo, eu tô com 8 milhões e 400, Scorpius. Tá, depois a gente olha seus 8 milhões e 400, vamos entrar nesse apartamento que eu quero comprar umas coisinhas pra ele. Vem. Não vai não, Scorpius, eu tô com 8 milhões e 400 ainda. Ah, então tá de boa, pô, dá pra gastar mais 8 milhões. Bora. Eclipse tal, aqui ó, suíte 1. Tô entrando aqui, pessoal, vamos ver como que tá o interior do apartamento. Espero que não esteja modificado. Ah não, mano, isso aqui tá muito feio, mano. Tá, Scorpio, entra aqui, mano, entra no meu apartamento, velho. Aceitei na campainha, velho, deixa eu liberar aqui. Ah, mano, entra aí pra tu ver, mano. Querido. Caraca, velho, você tá muito feio, mano, com essa roupa, mano. Que horror, velho. Ah, é? Você tá falando mal da minha roupa? Fica atento o que vai acontecer, então. Olha que lindo, ele. Sai fora. Meu Deus, mano. Se bem que isso aqui é tipo um roxo, né, mano? Até que ficou legal, mano. Sério que você gostou? Não, eu tô zoando, mano. Vai, segura o menu de interação. Vamos ali em estilo do apartamento, Lipão. Estilo do apartamento. Ok, isso. Tá aqui. Isso. Vamos escolher um outro, então, já que você gostou disso aqui. Não, mano. Custa 280 mil. Sim, vamos lá. Estilo do apartamento. E agora vamos pegar... Pega o sedutor. Sedutor? Isso, vai. Pega. Caraca, o sedutor, mano. Você gostaria de comprar o estilo sedutor? Eu não. Gostaria sim. Tá bom, Scorpio, tá bom. Pô, ficou massa, velho. Vermelhão não, do Lipão, é mano. Vermelhão do Lipão, ficou massa, mano. Aí, você acabou caindo na tua própria trollagem, Scorpio. Bom, Pô, ficou top, hein, mano. Ficou vacilei, top, velho. Bom, vacilou. Abre o celular aí, então. Vamos melhorar essa brincadeira. Vai ali agora em viagem e transporte. Viagem e transporte, ok. Soul Turn San Andres. Ok. Organiza por vai preço. Vai comprar um carro novo. Isso, carro novo. Organiza por preço, vai do mais baixo pro mais caro. Sim, tem carro que tá na promoção aqui. Isso, tem uns carros aqui que é lindo, Lipão. É o que eu mais gosto. Uau. É o Cane Scalahari. Ah, não, velho. Esse carro é um lixo, mano. Nossa, velho. Você quer o conversível? Você que manda. Dessa vez eu vou deixar você conversível. Vou pegar o conversível. Qual então cor, mano? Vou pegar o normal. Qual cor? Você vai pegar o normal, tá? No normal? Não é o conversível, não. Eu decidi mudar. Isso é um pilantra. Qual cor você quer? Eu quero o vermelhão. Mas eu quero o rosa. Ah, você é um pilantra. Opa, tá bom, rosa. Mano, tá bom, velho. Vamos lá, então. Comprar, que... mandar isso. Entregar aqui. Só que é o seguinte, mano, vermelhão seria legal também, né? Vermelhão seria legal. Compre o vermelhão também, então. Mas por que dois? Porque é bonito, compre o vermelhão. Você tá me trollando, mano. Tá, comprei não, o vermelho. Será que o amarelo ficaria bom também? Ah, não, mano. Você vai fazer eu comprar 3 carros desse. Scorpio, ninguém usa, mano. Esse Canis, velho. Esse aqui é o carro do Safari, mano. Ninguém usa. Mas eu acho que é massa ou ele é amarelo, cara. Faz um teste. Comprei o amarelo também. E depois a gente decide qual que a gente quer. Caraca, você tá me sacaneando, hein, mano. Tá, comprei o amarelo aqui, Scorpio. Mano, laranja, será que ficaria bacana? Ah, não. Scorpio, não. Não, agora você tá zoando. Já gastei 40, 80. Mano, já gastei mais de 100 mil, velho. Então, mas pega o laranja e gasta 160 daí. Ai, mano. E depois, você já que você quer matar a saudade do seu Eclipse lá, verde e tal, já pega um verde também que está igual ao Eclipse, a mesma velocidade, tudo certinho. Tá, não, já vou comprar todas as cores já, então. Isso, compra todas as cores todas, e depois ainda, faz um, já que você vai comprar 8, depois faz um extra de mais 2 rosas, que daí a gente enche sua garagem de canhas. Ah, beleza, Scorm. Não, beleza, mano. Comprei todos, eu acho que eu acabei lotando a minha garagem, velho, eu lotei tudo. Pessoal, chegou todos os carros aqui na minha garagem nova, todos. Você tá feliz, você ficou feliz. Opa,
Não, não quero sair da minha... Acabei saindo da minha garagem sem querer. Ficou lindo, mano. E olha, parece os carros dos Flintstones, não parece? Flintstones. É, parece, né, velho? Parece. Bom, vamos mano, o que eu vou fazer com tanto carro, velho? Vai chamar os seus amigos pra dar um rolê. Bora puxar um agora pra dar um rolê. Pega esse rosa aqui, ó. Ah, moleque. Acabou, né, galera? Ó, vamos finalizar esse episódio aqui. Acabou, né, Scorpion? Não, tem uma coisa que eu tava reclamando muito, que era da minha roupa. Eu não gosto quando reclamam da minha roupa, Lipão. Não, tua roupa tá chave, tá bonita, mano. Tá bonita tua roupa. Vamos lá, são 5 da manhã, eu tô aqui, tá acabando meu tempo. Me leva agora. Deixa eu ver. É, são 5 da manhã, velho. Já tá dando 24 horas aqui no GTA, velho. Me leva até uma loja de roupa que a gente vai falar com a tia Neide. Fala só sim, mestre. Sim, mestre. Roupa do Scorpion e do Lipão Apelão. Vai ser a onça pintudo pra você. Não, eu não vou colocar essa roupa nem a pau, mano. Eu não vou colocar essa roupa, velho. Pô, mano, eu vou perder meu respeito, mano. Ou melhor, já que você não quer a roupa assim, a gente pode pegar uma outra, melhor. É, tem uma melhor aqui. Pegar uma outra, né, mano? Já, vai ali em São Valentim. São Valentim, roupa íntima? Isso, agora você vai ali em O Garanhão. Você não gosta de pagar de garanhão? Sai fora, mano. Eu não gosto de pagar de gatão. É, agora pega aí O Garanhão. Eu não, mano, eu não, velho. Eu vou pegar aqui O Romântico. Já foi, Lipão. Eu falei pra pegar O Garanhão. Pega O Garanhão. Aí, Lipão. Sai fora, mano. Olha que lindo. Esse vídeo tá muito... granola. Sai fora, mano. Meu bigodão. Olha minhas tatuagens aqui, ó, nas costas, ó. Ô, Scorpion, agora... você aloprou demais comigo, mano. Eu tô... Último, Lipão. Ah. Vai, aperta o menu de interação. Vai em estilo. Ah, estilo. Mudar aparência. Mudar aparência? O que que faz aqui? Você vai gastar 100 mil dólares. Merda, eu gastei também, apertei ali sem querer. 100 mil dólares pra fazer o quê? Pra mudar sua aparência. Não, mas eu vou mudar a aparência total do meu personagem. Vai, vai mudar como se fosse cirurgia plástica, isso daí você vai falar com o doutor. Ah, não, mano, ah, não, ah, não. Ah, não. Se bem que pode eu queria fazer isso daqui mesmo, Scorpio, eu queria mudar. Mas você vai mudar de acordo com o que eu pedir, pode ser? Tá bom, mano. Tá, Scorpio, o que eu tenho que fazer aqui, mano? Em aparência, genética. Genética? Isso, genética. Não vai cagar com o meu personagem, não, mano. Não tem problema, não. Vai, muda aí agora. Tá vendo ali que tá com um traço pra mulher? Deixa com um traço pra mulher ali. Tem muito homem aí, tá muito másculo. Não, mano, aí não vai dar ruim. Vai dar ruim isso aqui, Scorpio. Aí, ó, vai ali em genética. Tom de pele aqui, ó. Não, ali, ó. Não, Lipão, não. Vai ali em semelhança ali, ó. Já tá pra mulher já tá pra mulher. Já tava mulher? Já tava mulher, já. Ih, então escolhe outra mulher ali. Escolhe outra mulher ali. Não, minha mãe é a Amélia. Vai, escolhe outra irmã. Vai passando. Amélia. Isso. Mais, vai passando mais. E aí, ó. Não, pode passar. Sofia, aí, ó, essa daí, a Sofia. Agora Sofia. O seu pai também, seu pai é muito másculo. Vamos mudar, volta ali. O Michael? Meu pai é o Michael? Pode ser, seu pai agora é o Michael. Não, o Alex. Ah, é o Alex. O Alex. Lindo. É o japonês, mano, é o japonês. Isso. É o Japinha, pronto, tá. Pode voltar. Tá, voltei. Tipo de pele. Vamos de... Não, calma aí. Deixa assim machucado, pode voltar ali, volta ali. Não, Lipão, volta ali, aparência. Volta ali a aparência, vai ali a aparência. Vai, sobe ali, tipo de pele. Tipo de pele. Pode mudar aí, muda aí. Aí, ó, esse daí tá ótimo. Aí, ó, sardinha. Não, queimado do sol, velho. Sim, você foi pra praia, vai, você foi pra praia. Caraca, eu sou um pilantra, mano. Tá, o que mais? Pô, tira o chapéu, então. O chapéu tá muito bonito. Ai, mano, chapéu. Tá, vestuário chapéu. Pode, aí, ó, calma, não, vamos tirar. Tira ele, pode tirar. Tira ele, cartão. Boa. Vou tirar aqui meu chapéuzinho, então. Aí, ó, de fone, volta de fone. De fone, não, mano. Fone, legal. Fone azul, tá bom. Tá lindo! Tá bom, mano. Aí, ó, óculos também, deixa um óculos bem de nerdão, sem lente, saca? Aqueles sem óculos aqui lente. Transparente. E qual óculos que tu quer, mano? Olha, volta o rosa, ele ficou legal. Volta lá. Não, tem um óculos mais top. Aqui, ó, não, o rosa ali, pô, ficou lindo. Esse aqui, Scorpio, aqui, ó. Aí, ó, volta aquele redondo, volta. Esse verde aqui, ó. Esse daí, esse tá bacana. Ah, mano, você é um pilantra, mano. Tá ótimo. Caraca, aí, ó. 100 mil, mano. Nossa, ó, mano, que ridículo, velho. Tá lindo. Que ridículo, mano. Pronto, Lipão. Agora a galera da corrida vai ver você aí com esse traje e vai ficar apaixonado. Galera, ó, deixa o likeão nesse vídeo aí. Vou finalizar esse vídeo, Scorpio, senão você vai me trollar mais ainda. Deixa o likeão aí pra fortalecer, pessoal. Se inscrevam no canal também pra gente alcançar os 10 milhões aí. É, Scorpio, eu não vou. Tá ligado que eu não vou mais te chamar pra gravar comigo, né? Não vai, Lipão. Não vou mais. Mano? Mas galera, passe no canal do Scorpio lá, que lá vai ter um vídeo que eu trollei ele. É, Scorpio, eu vou. Mano, finalizando esse vídeo, eu vou mudar tudo, velho. Vai sim. Vou mudar tudo. E é isso, pessoal. Tamo junto. Valeu, Scorpio, pela gravação aí. Só que não valeu pela trollagem, que foi horrível, mano. Horrível. É nóis, Lipão. Até a próxima aí.
É nóis, pessoal. Um abração. Até a próxima e fui. Tchau, tchau.